Nova sabiá do Piauí, chama, menino. Agora aqui vai o Galo Campinho, vai. O maior cantador do Brasil. Rapado. Não é gente, não. O Chico Preto. Agora que vai Azulão de Lagoa. Rapaz, a gente não, amor. É, galerinha, deixa um like lá no YouTube. Bem te vi, rapaz. Bem te... Oh.